Qual ideia? Karina chega aqui e vem te lá com os niggas. Tás sozinha? Não, vem com a tua amiga. Dá-lhe a dica porque vai dar boom. Vai dar shit. Vai dar boom. Vai dar boom. Rebola, bum bum, rebola, bum bum, rebola, bum bum, rebola, bum bum. Oh, o beat. Oh.